40, Ivy! Me too! And non movere! Não! A Pat de Silva? Ela e o Kemo às vezes iam juntos caçar no matagal. Isso é o que acontece com ratos imundos que traem a República! Pode me matar, tanto faz. Você não tem chance contra o Egito. Roubar Silvio é um crime sério. E o castigo é a morte. Silvio é para ajudar as pessoas. Este é o local das crucificações. A Apache deve estar por aqui. Vai gritar quando martelarmos os pregos. Todos gritam. Mas morro, Invicta! A valentia vai te abandonar. Os guardas são vigilantes aqui. Cada um de nós que for morto será um herói no Duat. Vox Populi, o caralho! Vocês são só uns arruaceiros siuanos! Isso é o que acontece com ratos imundos que traem a República! Pode me matar, tanto faz. Você não tem chance contra o Egito. Roubar Silvio é um crime sério. E o castigo é a morte. Silvio é pra ajudar as pessoas, não patrícios gordos em Roma. Eu devia cortar sua língua fora! Pra você ficar quieta! Agradeça que Bruto Severus não te levou de volta pro forte pra ele se divertir. Diga ao Severus por mim, que ele é o melhor chupador da legião. Todos os guardas dizem. Não vamos nos curvar pra vocês, Naked Eden! Não no Egito e não em Cirenaica. Vai gritar quando martelarmos os pregos. Todos gritam. Mas morro, Invicta! Oh. Harless, Harless. Yeah.
Melhor eu não ser visto nesta área. Bahia de Siwa, é mesmo você? Bayek, salvo pelo meu herói de infância. Incrível. Faz tanto tempo. Vamos sair desse lugar horrendo, primo. Esses Naked Yadets vão mandar reforços. Não podemos ficar aqui, Bayek. Temia que fosse você, Apache. Não podia ficar parada vendo a contaminação romana. Soube do que fizeram em Siwa, Bayek? Eu vi tudo. Você atacou o forte? Sim. O capitão do acampamento para sinos, Severus, é um assassino insano. Todo dia acha um jeito novo e doentio de fazer o povo sofrer. Depois, à noite, ele vai para sabe onde os deuses tramar tudo. Enquanto Severus viver, a rebelião não passa de um fogo de palha. Era isso que o Kemo adorava em você, essa força e determinação. Naquela época eu tinha liberdade. Seu filho e eu caçamos, rimos, vivemos. É só isso que quero para os meus filhos. Então vou matar o torturador, Apache. Olhe nos olhos dele e faça ele entender que ele é um comedor de merda. Vou reunir meus amigos. Se atacar o posto militar, vamos nos juntar a você. Ache-o como merda. Vou reunir o que sobrou dos Guerreiros da Liberdade. Esta área é restrita. Sandy, bora!
Se calque, capitis! A Legião perdeu seu maior Neketiadit, o Severus.